A comunidade do Norte. Os automóveis ouvem a notícia. Os homens acompanham o jornal. Informem através da madrugada. Aonde está feliz se quem chegou. Demonstre na beira da estrada. E passam a contar o que sobrou. É o Brasil! Libertado, povo guardado, povo feliz. She knew that. Suspenso do ar. V é o sinal, é o sino das trombetas dos anjos e dos guardiões. Lá vem Deus deslizando no céu entre provas e mil pecadores. O mal vem de braços e abraços com sozinhas no mesmo lugar. Fotografias recortadas, de jornais que foram